Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Para quem não conhece, eu sou o Fu e hoje vim mostrar para vocês aí como fazer o airdrop que muita gente perguntou na live, que tava com dúvida, tá tendo bug, etc. Antes de começar o vídeo, deixa aquele likezão maroto, se inscreve no canal para você não perder nenhum airdrop de NFT e ative o sininho para não perder nenhum vídeo, ok? Então vamos lá então galera, vamos começar aqui. Esse aqui é o site oficial do CryptoGuard, já tá rolando um airdrop, vai até dia 31/12. Fizemos uma planilha, né, para quem não conhece ainda. Temos a planilha oficial aqui do canal, onde eu posto todos os airdrops. Muita gente tá com dúvida de fazer o airdrop do CryptoGuard, porque tá bugando, tá? Quando você clica aqui, aparece essa mensagem, não consegue fazer, tá? Uma dica que eu dou é você clicar nessa planilha pelo celular, galera. Pelo celular é mais fácil, bem mais tranquilo, sem bug, ok? Quando você faz pelo PC, buga muita coisa, às vezes não abre o airdrop aí. Então, você que tem o celular, baixa o Telegram pelo celular e abre essa planilha, o link tá na descrição do vídeo. Abre a planilha para você fazer seu airdrop pelo celular, é bem mais fácil, bem mais tranquilo, tá? O jogo vai começar, já tá começou, né? Já tem o contrato, já coloquei na MetaMask. A MetaMask você pode abrir normal no seu PC, o contrato do jogo, ó. E aqui tem o white paper dele, se você quiser ver aí, aprender mais sobre o jogo, sobre esse metaverso que tá super interessante, né, do Crypto Planes, Crypto Cars, né? Tem, vai futuramente vai vir um Crypto City aqui, ó, eles falaram sobre isso. Recomendo muito vocês lerem, tá, gente? Todo projeto NFT, galera, por favor, leiam bastante, estude bastante antes de entrar, ok? E esse airdrop, galera, para quem não sabe, vai estar dando, só de fazer ele, só de você entrar e cadastrar nele, você vai ganhar 5 dólares de moedas, né, de cigar, né, que fala cigar. Já tá valendo aí uma moeda de um cigar, tá valendo quase 10 dólares. A caixa da minha tá valendo 250 cigars, velho. É muita coisa. E é isso, galera, não deixe de fazer o airdrop. Tem vários airdrops aqui, tá? Os airdrops de mobile, né, de celular, eu coloquei aqui apenas mobile para ficar mais fácil para galera aí do canal e da Twitch, né, da live, é mais tranquilo de fazer, né? Bem mais de buenas, ok? Qualquer dúvida sobre o airdrop, qualquer dúvida sobre o projeto, pode deixar nos comentários. Vamos conversar. Caso vocês queiram entrar também no nosso Telegram, tá na descrição. Até o próximo vídeo. Vamos falar aí sobre o Space Crypto também, que tá muito hypado, clã. Tô gostando muito desse projeto do Space Crypto também. O airdrop também tá na nossa planilha, ok? Beleza? Tamo junto. É nóis. Até o próximo vídeo e falou!